Ontem eu postei um vídeo falando sobre a tier list do Dark Break, pra gente analisar junto, e teve três tipos de comentário e um deles me chamou muita atenção. E é sobre o competitivo do Wild Rift. Galera, eu vi que o Emerok tinha tá fazendo alguma coisa que ia salvar o competitivo, mas ao mesmo tempo eu fui pesquisar e encontrei esse vídeo da Yuka, do projeto Yuka, tá? O canal dela vai estar na descrição aí, falando que mais cortes rolaram no competitivo. Fui no Twitter, dei uma pesquisada também e vi que o Tazer comentou que parece que a Liga Chinesa saiu. E eu fiquei assim, o que que tá acontecendo? É ruim? É bom? Agora que o Mobile Legends não é mais competidor do Wild Rift, eles resolveram deixar o Mobile Legends ficar nesse lado do Oriente, ou ao contrário, né? Ficar no lado do Ocidente e eles ficam no lado do Oriente. O que que tá acontecendo? Eu quero assistir esse vídeo com vocês. Acho que ela vai dar detalhes. São 10 minutos de vídeo, então ela deve dar detalhes aqui do que tá acontecendo. Quero saber a opinião de vocês também. E no final do vídeo eu falo que quero o segundo comentário, mais comentário, que eu fiquei intrigado com ele também, cara. Então, bora pro vídeo, vamos entender o que que tá acontecendo no competitivo do Wild Rift, se é bom, se é ruim, e se eu vou ficar aqui pela Ásia mesmo, já que o competitivo só vai ficar por aqui. Vem comigo que eu sou o Zé, que seja bem-vindo, né, evolução. Bora de play. Acabei de entrar no Twitter e me deparei com uma notícia assim bem recente. Então, no momento que eu tô gravando o vídeo, a notícia está muito recente, inclusive hoje a notícia está recente, mas Esse vídeo foi de ontem, tá? Então ainda tá de boa. assim, são notícias sobre o cenário competitivo existente no Wild Rift até o momento, e de certa forma essa notícia impacta um pouco a comunidade, que atualmente, pelo menos aqui no Brasil, a gente vendo algumas movimentações, tá assim, numa esperança de que parece que o cenário competitivo vai voltar. Entretanto, parece que as coisas não são bem assim. Então foi postado hoje de manhã essa. Tá, deixa eu te dar o que nós sabíamos. Antes de eu sair do Brasil, pra quem tá perdido, chegou agora, eu tô fora do Brasil já tem 3 meses. Nesse momento eu tô na Tailândia. E daqui eu acho que vou pra Coreia. E a gente vai fazer um bootcamp aqui, pegar a Challenger daqui também, tá? Então, prepare-se que eu tô só esperando a Riot liberar a conta. E GG, a gente começa esse rush. Mas o que eu sabia antes de sair do Brasil é que o competitivo brasileiro, ou seja, ao cenário de lobby brasileiro, a Riot Brasil faria um competitivo esse ano ainda, no meio do ano, tá? Eu nem sei se eu podia estar liberando essas informações, mas ok. É, no meio do ano, nós teríamos ali um competitivo brasileiro. Era o que tinha de plano no início do ano. Não era mundial, tá? Não era. Mas o cenário brasileiro entraria de novo. A Riot já puxou alguns eventos, puxou evento com influencer, evento de comunidade, já tem evento que levava a galera. Então, tudo falava que teríamos um campeonato maior, tá? Teria o campeonato das meninas também, pela Riot Brasil. Talvez isso mudou? Não sei. Vamos ver agora o que Essa tem notícia aqui. aqui no Wild Rift Esports, a página de esportes do Wild Rift, onde temos uma atualização sobre o Wild Rift Esports na Ásia Pacífico. Então, esse aqui não é exatamente na China, mas é na Ásia Pacífico. Mudanças estão chegando para o Wild Rift League. Então, galera, é o seguinte: equipe de esportes do Wild Rift. Há uma notinha bem Cara, curta, onde? Vamos ler junto. eu não sei se a Ásia Pacífico, eu tenho que pesquisar, eu vou até pesquisar no celular enquanto ela lê, se, que engloba a Ásia Pacífico, vamos descobrir aqui. Juntinho, só para vocês tentarem entender. Uma atualização sobre a Liga Wild Rift. No ano passado, nos concentramos nos esportes eletrônicos do Wild Rift na Ásia Pacífico e na China por meio do Wild League. Enquanto outras regiões se concentraram em competições de terceiros. Embora tenhamos visto uma competição incrível no Wild League, também vimos que nossos eventos de base voltados para a comunidade em diversas regiões têm sido muito bem-sucedidos. Decidimos expandir essa abordagem para a Ásia Pacífico. Segura, tá? Segura, gente. Segura, calma, aguenta aí. Nosso objetivo, dito o objetivo da Riot, sempre foi garantir que os jogadores do Wild Rift possam participar de competições e promover um forte senso de comunidade e pertencimento. Até aí estou concordando. Com essa frase eu concordo bastante. Quer dizer, eu concordo. Acreditamos que a transição para um modelo que se baseia na competição popular e liderada pela comunidade é o caminho mais sustentável e facilitador para o avanço da Ásia Pacífico, dando aos jogadores tempo e espaço para crescer e estabelecer o papel que a competição de alto nível desempenhará na sua comunidade. Para atualizações futuras sobre eventos de competição de terceiros, confira os canais locais de mídia do Wild Rift. Somos gratos pelo apoio da comunidade, dos jogadores e da equipe enquanto ajustamos o cenário do esportes eletrônicos para o Wild Rift. Aquele famoso ditado, para bom entendedor, uma vírgula é um ponto. Né? Algo assim. Calma, tá aqui, tudo bem, só falaram que estava acontecendo, mas Ásia Pacífico aqui, pelo que eu estou pesquisando, e é o mais estranho, é, quais os países da Ásia Pacífico? Outros autores consideram a Ásia Pacífico incluir todos os países que têm como costa o Oceano Pacífico, tá? Então, em tese, cara, a Ásia Pacífico entra também as Américas, tá? Então, talvez esteja falando da gente. Claro, outros autores, tá? Depois eu vou falar dos principais aqui, eu vou. Isso aqui é da Wikipédia, tá? Mas esses outros autores que inclui Rússia, Canadá, Estados Unidos, México, Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicarágua, Costa Rica, Panamá, Colômbia, Equador, Peru, Chile, nessa região.
não inclui o Brasil, né? Então, a gente poderia estar até dentro aí de novo. Mas deixa eu ver aqui qual que são as. Eu tô aqui olhando os principais países da Ásia Pacífica aqui, mas parece que tem Japão no meio também. Aí é complicado, né, cara? Hora de play aqui, a gente continua escutando o A vídeo. repercussão que eu vi disso aqui no Twitter, por enquanto, é realmente entendendo que a Riot está nos informando que a Ásia Pacífico está fora do cenário competitivo também. Basicamente, acreditamos que a transação para um modelo que se baseia na competição popular liderada pela comunidade é basicamente dizer que eles estão fora do competitivo asiático. Não tem mais competitivo na Ásia, exceto a China. A China é o único lugar restante que tem ali um cenário competitivo oficial da Riot. No pouco tempo que eu olhei ali o Twitter, eu já vi os tais títulos com os comentários. Aí já fica complicado, né, velho? Mas é o que será o plano, né? Comentários maldosos, comentários que alfinetam aí de certa forma a Riot, dizendo que a China já não aguenta mais os outros asiáticos competindo ali. Eles não querem mais aceitar as outras regiões entrando ali no cenário competitivo. Caraca, tô farpando. Tá, aqui, ó. A região da Ásia Pacífico geralmente inclui a Ásia Central, Cazaquistão, Quizquistão, Cajistão, Tuzquistão, Uzbequistão. É, depois a Ásia Meridional, aí Afeganistão, Bangladesh, Butão, Índia, Maldivas, Nepal, Cazaquistão. A Ásia Oriental, e aí que é o estranho, porque China, Hong Kong e Macau tá dentro, entendeu? Então meio que eles colocaram todo mundo da Ásia Pacífica e realmente só tiraram a China, né, velho? Aí Coreia do Norte, Coreia do Sul, Japão, Mongólia, Taiwan, Sudeste Asiático, então Malásia, Laos, Singapura, Tailândia, tudo estaria aqui. E o Sudoeste Asiático, ou seja, é tudo, né? A Ásia Pacífica é tudo. Incluindo até Oceania e Micronésias aqui, Polinésias, cara, é complicado. Então, em tese é isso mesmo. Tipo assim, acabou o competitivo, só tem competitivo na China. É isso que eles estão falando, né? Pelo que eu pude pesquisar aqui, por mais que eu não sei o que significa essa sigla exatamente, a PAC, né? Estou pesquisando como Ásia Pacífico, procurei a PAC, mas aí apareceu a PEC. Eu não sei se é a mesma coisa. Vou descobrir e trago mais notícias para vocês, mas se vocês souberem, deixem nos comentários aí pra gente entender. Vamos escutar Sinceramente, aqui. gente, não sei se é, não sei se não é, fica parecendo que, mas, de certa forma, não sei o que tá acontecendo. Nesses dois parágrafos aqui, meio que dizendo nada com nada, fica ali subentendido que o esperado do nível de competição da Ásia Pacífico não está ali no nível desejado da Riot para continuar tendo um bom desempenho na única liga existente. E aí, aqui também a Riot enfatiza que o modelo que temos atualmente, que a gente pode conferir sim, o modelo atual funcionante no Brasil, é esse de competição de terceiros. O problema é que, para ser bem sincero com vocês, eu não vi muitos anúncios de torneios assim feitos de comunidade, ou pelo menos feitos por terceiros, aí, organizados por terceiros, e que contaram com assim, diversas inscrições para ter ali como se fosse um campeonatinho bem estruturado e tal. Não vi muitos. Quer dizer que não vi nenhum. Vi alguns. Principalmente esse último que tivemos neste ano, que foi ali a parte do Carnival Wild. Então, esse achei legal, achei bem maneiro. Inclusive, gostaria de ver mais edições desse tipo de. Então, o Karnawide é uma das coisas que a Riot vai fazer para esse ano. Mas aí é Brasil. Cara, o que eu tô vendo aqui é o seguinte. Sinceramente, se eu li de novo aqui enquanto ela tava falando aqui, para que eu pelo menos tentasse interpretar de outro jeito. Mas o que eu tô interpretando é o seguinte, galera. Vamos parar com a competição mundial. Vamos começar com competições regionais, entendeu? Vamos continuar com o Wide Tour China, que seria a competição principal. Só que aí cada Riot monta. Assim, a Riot Brasil monta os campeonatos na Riot Brasil, o negócio tudo separado mesmo, e fica com competições regionais até o Wild Rift for maduro o suficiente para ter um nível de competitivo, na verdade, um nível de dinheiro, né? Que eles consigam que o competitivo pelo menos se pague, que nunca lucra, né? Mas que o prejuízo seja pequeno, para que eles voltem com o competitivo mundial. Isso não muda nada pro Brasil, não, cara, porque o Brasil não ia voltar com o Mundial nesse ano, não. A gente pensava que no ano que vem talvez voltasse. Tanto que eu vim fazer o bootcamp aqui porque eu sabia que não ia voltar o Mundial. Torneio sendo feito pela empresa que organizou, então eu espero que surjam mais ao longo do ano. Também este ano começamos a ver uma movimentação de outras pessoas do cenário organizando competições. Então tem o Taigan que tá com uma competição dele, tem ali a galerinha do MMROC que tá fazendo o campeonatinho junto com ele, tá se forçando aí pra fazer acontecer. Então parece que tá uma coisa bem legal. Tem ali também o Cebolinho, que parece que tá assim também bem organizado, com diversas equipes competindo. Eu não conferi os calendários, mas acho que as competições ainda não começaram, os jogos ainda não começaram, mas estão para começar. Então temos ali um cenário. Então, aí é o cenário de comunidade, é o que eles querem. Eles querem abrir o cenário de comunidade. A Riot Brasil quer isso desde sempre. Quer que a comunidade tomasse isso aqui para eles e tal. E que a Riot Brasil fizesse alguma coisa em cima, né? Maior. Que juntasse esse cenário de comunidade e fizesse um campeonato brasileiro, pode-se dizer assim. Agora, a gente quer um mundial, né, cara? Que a gente gosta de ter chance de competir com outros caras lá fora, para ver o nível que nós estamos.
A true é, jogador quer ficar, entrar no competitivo, ir para um presencial brasileiro, ganhar esse brasileiro, viajar internacionalmente, competir lá fora e tentar ganhar, cara. É isso que a gente quer. A gente quer ver a Loud ganhando mundial, a gente quer ver a Fúria ganhando mundial, a gente quer ver os times, o quê? Espancando gringo, cara. Não tem jeito, é isso que nós quer. Então, é por isso que a gente quer o Wild Rift aí. Agora, o cenário competitivo brasileiro para treinar, muito bom, cara. Se a gente conseguisse evoluir o cenário competitivo brasileiro num nível. E quando abrisse o Mundial de novo, a gente tivesse nesse nível, seria muito bom. O problema é que a China vai evoluir muito mais, né? Já que eles têm um campeonato com premiação gigantesca, né? Se desenvolvendo. Se esse cenário vai evoluir para um possível campeonato oficial, aí já não sei. Perdi meu fone aqui do nada. Estão me escutando ainda? O fone perdeu do nada aqui, peraí. Se esse cenário vai evoluir para um possível campeonato oficial, aí já Tá, voltou o fone aqui, bora de play, bora de play. não sei. O que dá para entender aqui nesse artigo? Meio que não, é meio que até a China em algum momento pode perder o campeonato deles. Não sei exatamente se a Riot faria isso, principalmente sendo a China, mas digamos que pode acontecer. Pode acontecer. Mas aí é aquela coisa, a China não vai perder o campeonato. Na verdade, nenhuma região vai perder o campeonato. Vai depender das Riots regionais. É que eu não sei como é que funciona cada Riot, mas eu sei que, por exemplo, em Berlim tem um escritório da Riot que eu tentei visitar lá e não consegui, porque eu não consegui contato com eles lá. Então, por exemplo, a Europa tem um escritório deles, entendeu? Não sei se é igual do Brasil, que é Brasil inteiro, Europa inteiro, se é Ásia inteiro, se, por exemplo, a parte ocidental da Ásia entra numa Riot diferente, se é a mesma, se Pequim é pra todo mundo, não sei. Até com a China. E aí, pra deixar as coisas assim um pouquinho mais entendíveis e mais sérias, eu trouxe dois comentários assim bem relevantes, que eu considerei relevantes pelo menos. Temos aqui de um usuário, esse aqui pelo jeito é só um usuário mesmo falando: a PEC foi removida do Wild League. É isso. Porque se você for ver aqui, em nenhum momento a Riot tá falando assim: ó, a gente vai remover, a gente só está fazendo assim uma leve transição. Essa leve transição é: eles ficam ainda no competitivo e tem essa parte de torneio de comunidade, ou eles só assim são chutados pro vão fazer torneio de comunidade? Fica meio esquisita a interpretação aqui, mas pelo que deu pra entender, sim, a APEC foi assim chutada mesmo. No artigo fala sobre expansão para a APEC. E aqui, supostamente, a APEC está fora do Wild League. E se resume basicamente ao que se tornou aí a parte da União Europeia, que tem apenas o Wild Circuit, que deve ser ali um campeonatinho mais de comunidade. É isso, não é um campeonato de comunidade. É a Riot Europeia, é do escritório de lá, que junta e faz o Wide Circuit. E aí lá faz a Wide League, entendeu? Na Ásia. Só que eles separaram, eles querem separar tudo. Feito por terceiro e coisa tals, e que não necessariamente é uma competição oficial. Então não tem mais. E tem também aqui o comentário do Stuart. O Stuart, ele já é do cenário do Wild Rift, ele é criador de conteúdo, eu acho que ele é jornalista, se não me engano também. Tá tudo aqui, na verdade, do ladinho. Ele enfatiza uma das frases que tem ali no artigo: também vimos que nossos eventos de base centrados na comunidade em diversas regiões têm sido um sucesso. Não sei onde eles conseguiram essa informação, mas eu nem diria que foi um sucesso. Porque se a gente for dar uma olhada realmente em como está o cenário, pelo menos o mais próximo aqui. Aproveitando que deu uma travada aqui, já comentando sobre o sucesso. Claro que foi um sucesso, se for pensar, principalmente no Brasil. O Karna White pegou quase as mesmas visualizações do Wide Tour, que era um mundial. O Wide Tour eles gastam milhões, o Karna White eles gastam milhares, entendeu? Tipo assim, então você vai ver que sempre vai ser um gasto de 10 vezes menos, entendeu? Para fazer tudo. Então, para eles é sucesso total, né, cara? Não tem jeito. Vamos ver se voltou aqui, que a internet chegou te falar. Nossa Senhora, a internet aqui no lugar que eu tô é uma tristeza. Voltou, voltou, voltou. Assim, o Brasil acho que até tá levando um pouco mais a sério, tá tentando fazer acontecer realmente aí um cenário competitivo. Estamos vendo esforços do Brasil com relação a isso. Empresas terceirizadas estão lutando para encontrar patrocinadores, o que é uma parte bem complicada. Jogadores estão saindo para outros jogos, algumas regiões até não têm mais torneios. Fato, isso é tudo fato, e é o que aconteceu no Brasil também, e o Stuart deve estar falando da Europa, né, que é onde ele tá. E, cara, o fato é que, agora que a Riot não tem concorrente, ela também não tem que preocupar com isso, né? A Tencent não tem que preocupar com isso. Por quê? Ah, eu tô saindo do Wild Rift pra ir pro Honor of Kings. Ok, eu ganho do mesmo jeito. Ah, eu tô saindo do Honor of Kings pra ir pro Mobile Legends. Ok, eu ganho do mesmo jeito. O que é meio complicado, né? Aquela coisa, se a galera escolher, eu acho que até eles vão pensar isso. Vamos maturar tudo. Vamos ver qual que a galera vai escolher de competitivo, de jogo para manter. Se tiver mais dinheiro pra gente foca no Mundial, né, cara? Tem esse detalhe. Agora, eles estão testando, por exemplo, o Honor of Kings ainda no Brasil, né? Pode ser que eles também não gostem. E Né? acredito que essa parte aqui, ele tá falando das regiões menores. E com certeza, realmente, não deve ter mais nenhuma liga. O único sucesso, eu diria, é no Brasil. Mas isso era um dado adquirido, já que há um público bem grande. Aqui no Brasil, eu não sei dizer pra vocês como é que tá a saúde do cenário competitivo. Aí eu já indico pra vocês procurarem realmente a galera que está mais focada nisso, de fazer o cenário competitivo acontecer. Então, tentar ali ir atrás do Emerald e falar assim: pô,
dá uma olhada nisso aqui, o que você acha, qual a sua interpretação disso, fala pra gente o que tá acontecendo no cenário, procurar o Laposa também, acho que o Laposa também seria um bom cara pra gente procurar, perguntar e entender qual que é a opinião dele sobre isso, inclusive eu vou esperar ver se o Laposa vai se posicionar com relação a isso, e também as outras figuras que estão tentando fazer o cenário competitivo aqui no Brasil acontecer. Como eu falei pra vocês, essas competições que estão surgindo aí, o Wide League, o Cebolinho, a competição que foi feita ali durante o Carnwide, esses são modelos de competição bem importantes que aconteçam aqui no Brasil, porque o movimento do cenário, a gente viu aí, tipo, pô, anúncio do Flamengo fazendo uma line-up pra jogar os campeonatos. Então, assim, cenário... É isso, cara, eu acho que é isso mesmo, é puxar isso aqui, o Free Fire puxou, cara. E aí essas orgs começaram a interessar, uma org vai arriscar, as orgs menores vão entrar, e aí faz uma liga maior, vai virar a LBFF da vida, entendeu? Vai entrar uma liga que já sabe monetizar em cima disso, e aí vira um CS, entendeu? E aí a Riot vai querer entrar de volta no cenário, nem tem força, entendeu? Às vezes o campeonato oficial da Riot nem vai ser o principal depois. Acho que é bem interessante, é isso que tem que fazer. O Brasil tem poder pra isso, tem público que é grande, né? Mas não é aquele cenário que a gente esperava ver, uma coisa tipo, uau, League of Legends. O problema é que, uau, Free Fire, nem vamos falar de League of Legends, tem que ser do tamanho do Free Fire pra valer, tipo assim, beleza, não tem grana, porque o público mobile tem um ticket médio baixo, mas tem audiência, eu quero ser conhecido, vale a pena eu colocar grana aqui? Vale, porque a audiência vai me ver. Agora, nós precisamos ter a audiência, né? Aí que é o mais difícil. Cenário competitivo estruturado tipo LOL. Não sei, talvez no Brasil, no futuro, a gente trabalhando isso, a galera do cenário trabalhando essa parte, realmente consiga trazer alguma coisa assim, acho que mais no estilo do que é atualmente o Cebolão. Eu acho que se a gente conseguir desenvolver uma coisa bem legal no nosso cenário competitivo do Wild Rift, a gente consegue criar um torneio que seja tão legal pro nosso cenário, a ponto de ser o nosso Cebolão. Tá entendendo? Então talvez isso possa acontecer aqui no Brasil. Eu espero que aconteça no Brasil, porque é muito bom que a gente vê a comunidade se fortalecendo ainda mais. Aqui na nossa comunidade, eu sinto que é uma comunidade bem legal, mas tendo esse momento de você unir a comunidade, ter a comunidade ali juntinha, muita gente da comunidade aproveitando, acompanhando e se divertindo, vai ser bem importante. Então, já aproveitando aí, puxando o gancho pra galera que tá organizando, gente, vão lá, fiquem ligados nas redes aí dos meninos e acompanhem as competições, tá? Acompanhem essas competições, que é muito importante pro nosso cenário. Então, por enquanto é isso, as notícias, assim, basicamente, não são muito legais. Mas segundo, né, o que a Riot mesmo diz aqui, né, já que os nossos torneios de comunidade são um sucesso, é pelo menos uma luzinha ali no fim do túnel, pelo menos pro Brasil que seja, tá pra gente botar uma fezinha, tá? Um pouquinho. Tá, vamos esperar. Meu resumo é, pra mim é esperar 2025, que é onde eles prometeram que ia dar uma segunda chance pro competitivo brasileiro, tá, mundial. Vai ter esses eventos de comunidade, joguem, treinem, o máximo possível. Vou trazer para vocês aqui sobre como é que é o competitivo da Coreia, da China e Tailândia, né? A sul asiático aqui, a fila Kiwi, né? A gente vai ver na prática. Cara, duas coisas que eu prometi no primeiro vídeo. A coisa que mais me segurou nos comentários ontem foi a galera falando da Kalista. Tem gente falando que ela tá boa e tem gente falando que ela tá horrível. Quero ver alguém jogando. E a segunda coisa, me falaram que o Meirok fazendo uma parada diferente e eu vou fazer um react sobre isso. Então fica aí, amanhã, meio-dia, sai esse vídeo do Meirok. Então já fica de olho aí, eu vou ficando por aqui, até a próxima. Falou. Oi.